Olá, como é que é? Tudo bem? Eu sei que clicaram para ver o Limbo e agora apareceu aqui o Gandim, mas é só para dizer, antes de começarem a ver o Limbo, primeiro, desde já, obrigado pelo interesse, que os bilhetes para a nova tour vai ser de Gandim, hip-hop com comédia e com momentos de stand-up no meio. Os bilhetes já estão à venda, ainda não estão as datas todas, está Lisboa e Porto neste momento, ou não, depende de quando estiverem a ver este vídeo. E é isso, os links vão estar na descrição, comprem, partilhem e espero que gostem do Limbo e, no fim, partilhem. Também, já agora. Tá bem? É isso? Prá! Sabes como é que é? Joana, Guilherme. Guilherme, Joana, está a correr. Pires, deixa-me dormir. Guilherme. Guilherme. O que aconteceu? Onde é que eu estou? O que é que está a passar? Onde é que eu estou? Puto, vais ter que ter calma. Tiveste um acidente e passaram 20 anos, puto. Tiveste num coma. Sabe? 20 anos? Bem, ao menos meti os sonhos em dia. Ao menos não perdeu o sentido de humor, não é? Ao menos não morri. Não é? Acordei. É como um renascer. Às vezes passamos a vida toda num coma, feitos zombies, e eu tenho uma segunda oportunidade. Oh, foda-se. Acordou filósofo, oh, caralho. Não. É que a vantagem para um humorista é que a desgraça dá sempre bom material. Eu até já tenho título para o próximo solo. Não é? 20 anos em coma. Ou a vida e morte. Ou limbo. Sobre isso vamos ter que falar, Guilherme. Eu não sei se vais voltar a fazer comédia. Então, não me digam que eu fui cancelado. Enquanto estava em... Qual é que foi a piada? Foi aquele processo com a malta do Chega? Não, isso ainda está na justiça. Só passaram 20 anos e continuamos em Portugal. Então, o que é que aconteceu? A verdade é que foste cancelado. Tu e todos os humoristas, o humor desapareceu, a comédia deixou de existir. Ah, mas porquê? Pá, porque começaram a impor limites. A malta ficava toda ofendida, a coisa escalou, perdeu-se o controle e cancelaram o humor. Por motivos de igualdade não podes fazer humor com temas nenhuns agora. Está bem, mas o que é que acontece se alguém fizer uma piada? Se for em público, corres o risco de mata, seja a população ou a mesma polícia. O quê? Então quer dizer que os coninhas ganharam? Tu já não podes dizer coninhas. É por causa da questão da igualdade de género. E mandar-se alguém para o caralho ou chamar de escroto, pode? Sim, mas podes. Faz bem sentido. Quer dizer, então o contexto não interessa. Mesmo no sexo eu não posso dizer coninha. Não posso estar lá e dizer, ih, adoro a tua coninha. Não, tu já não podes dizer isso. Tens de dizer, genitália feminina também presente em pessoas que se identificam como homens, mas que possuem vagina.
quê? Então isso tudo? Então quer dizer, eu estou lá e digo, vou dar com força na tua genitália feminina, mas também presente em homens que possuem vagina? Sim. Aí, que estupidez. Bem, mas se o humor então foi cancelado, o que é que fazem os outros humoristas? O Ricardo Araújo Pereira? Apresenta o telejornal. E depois também está a recitar poemas que o Rodrigues escreveu. E o Bruno Guerra? Ator. E faz o Deixem o Jazz em Paz. E o Herman José? Morreu. E antes de morrer, chegou-se a assumir publicamente? Assumiu. E então, era de Sporting ou Benfica? Ah não, não assumiu. Então e o Rui Sinal de Cordes? Olha, o Rui Sinal de Cordes agora é influencer e blogger de parentalidade. Como eu, olha, foi como sobrou. Então quer dizer que as calças de joelhos rasgados ainda estão na moda? Estão. Isso é que é pior. Bem, mas isto foi mesmo geral, se até as humoristas femininas foram canceladas, foi mesmo toda a gente. Já nem o Diogo Faro é humorista. Agora tiveste piada. Não, o Diogo Faro deixou o ativismo e abriu, obviamente, um corner de nails no Colombo. Mas o que é que mais mudou no mundo? Olha, o McDonald's já não tem um palhaço como mascote. Mudaram para uma negra, trans, lésbica, paraplégica, de fato e gravata. É, não me digam, também foram atrás dos palhaços. Foram. Inclusive o Batatinha teve de ir para trapezista e claro, morreu no primeiro salto encarpado. Claro, e o Kim Barreiros agora só canta músicas do André Sardé. Então quer dizer que eu não vou poder mesmo voltar para a comédia? Vou ter que voltar aqui à informática? Mais ou menos, porque está tudo automatizado por inteligência artificial. Podes ir para um call center, como é uma manobra barata ainda não automatizada. Oh, foda-se, era para isso mais vale não ter acordado. Mata-me, Pires. Mata-me. Vá lá. Mata-me, não, não pode Pires. Ser. A eutanásia ainda não foi legalizada em Portugal. Não, mas eu quero morrer. Eu quero morrer. Deixa-me morrer. Eu vou-me atirar. Vou-me atirar da janela. Eu vou-me atirar lá para fora. Então, enfermeira. Deixa-me. Enfermeira. Deixa-me. Enfermeira. Eu vou-me atirar. Doutor, isso é esta. Um carro com um sinal de bebê a bordo e um padre a conduzir é um alerta ou é Uber Eats? Não foi nada, foi só uma piada que eu me lembrei aqui. Uma piada? Sim. Você disse uma piada. Tudo mudou. O riso desapareceu. As vidas ficaram mais cinzentas, tal como as nuvens de poluição que tapam o sol. Resta-nos aceitar que a existência humana agora é assim, morna, conformada. Se existir céu e inferno, então a vida é o limbo. Como é que é? Está a loucura ou o quê? Para começar, por palmas, quem é que acabou de sair de um namoro de 16 anos? Exato. A minha ex-namorada não veio ao espetáculo, está visto, não é? É verdade, eu terminei o meu namoro de 16 anos. Quero ouvir tristeza. Está tudo bem.
A verdade é que é difícil, não é? Terminar um namoro tão longo, 16 anos. Já vivíamos juntos há muitos anos. Até em termos logísticos, é difícil acabar um namoro, não é? Que é tipo, quem é que sai de casa? Quem é que fica com a casa? Estávamos ali a tentar discutir isso e depois ela usou um bom argumento, foi o facto da casa ser dela. E eu pensei, olha, está bem vista, é esperta. E então saí eu, não é? Não sou uma besta, não quis arranjar merda. Então saí e fui viver durante uns tempos para a casa de um amigo de infância, amigo de longa data. Pá, eu cheguei lá e ele recebeu-me de braços abertos, preocupado comigo. Eu cheguei lá à casa e tinha a cama feita no sofá com aquela dobrazinha no lençol. Ele acordava-me de manhã e ia-me levar à cama sumos de fruta espremida na hora. E eu comecei a pensar, tu queres ver? Tu queres ver que eu fico aqui para sempre? Boa conversa, boa comida, a seguir ao jantar, jogávamos FIFA. Vocês sabem quantas vezes eu preferia ter jogado FIFA a seguir ao jantar em vez de pinar? É que ainda por cima ganhei-lhe sempre no FIFA. E às vezes no sexo um gajo não marca golos, não é? Mas a verdade é que estava a faltar isso, não é? Boa conversa, boa comida, bom convívio. Mas estava a faltar sexo. E então estávamos a jogar FIFA. E eu comecei a olhar para ele. E comecei a pensar, espera lá. Não há aqui uma forma criativa de a gente dar a volta a esta situação. Vamos deixar que este pequenino detalhe tão insignificante como o sexo estrague isto tão bonito está aqui a acontecer. A cena é, como é que eu, pela primeira vez com esta idade, vou enverdar pela homossexualidade? Eu não posso ir levar no cu feito campeão. Eu não fui aos treinos, minha gente. Uma coisa, quando o gajo é novo, eu lembro-me de jogar à bola, 15 anos, fazia um entorse, passado 2 dias, estava novo a jogar. Agora, com esta idade, eu vou arranjar uma rotura de ligamentos no cu. Ir à fisioterapia do cu. Aqui na cima há um tratamento que eu vi que se chama reeducação esfincteriana. Isto existe? Eu não sei como é que se reeduca um esfíncter, porque para mim um cu ou tem berço ou não tem. Mas é que mesmo que um gajo não comece por levar no cu logo. Imagina, chupar pilas. Pode não doer, mas eu vou estranhar o sabor. São 39 anos sem chupar uma única pila, minha gente. Eu sei que há malta que diz, ai, mas o palato educa-se. Será que se educa? Mas, por falar em chupar pilas, uma coisa que eu às vezes penso, todos os homens já pensaram, que é, será que se eu conseguisse, chuparia o meu próprio pênis? Tu. Chupavas o próprio pênis ou não? Achas que não? Ah, eu acho que sim. Eu acho que sim. E acho que já tentaste. Nós já tentámos, os nossos pais chegaram ao quarto e nós... Não, isto é Pilates, pai, por amor de Deus. Mas a malta que diz assim, ah, eu nunca chuparia o meu próprio pênis, porque isso é gay. Primeiro não é gay, se fosse, também não havia problema nenhum. Mas não é gay, reparem, quando eu bato uma punheta a mim mesmo, eu tenho uma pila na minha mão. Que é qual? É a minha, se eu não sei que eu esteja distraído, não é? Eu nunca bateria uma punheta a outro gajo. Só na prisão, se me apetecesse fumar, boé, e não tivesse tabaco, sabem? Portanto, chupar o próprio pênis é a mesma coisa. Agora, também só vale a pena um gajo tentar até aos 18 anos. Para aí. Porque o pênis já cresceu tudo e ainda temos aquela flexibilidade da juventude. A partir dessa idade não vale a pena um gajo tentar. A não ser que um gajo vá para ginasta ou para bailarino. E se isso acontecer, vamos chupar pizzas de outros, não é? It's funny because it's true. Agora, se eu conseguisse efetivamente chupar o meu próprio pênis, onde é que acaba a brincadeira? Venho na minha própria boca. Eu não vos vou mentir. Eu sou um bom cozinheiro, gosto de provar antes de dar aos outros, sabem? Bem, mas eu estava a jogar FIFA com o meu amigo. E lembrei-me, espera lá, eu tenho um capacete de realidade virtual. O que é que a gente pode fazer aqui? Basta pensar fora da caixa. Eu ponho o capacete a ver um filme porno na primeira pessoa. Um POV, para os mais entendidos, não é?
E o que é que eu estou a ver? Uma senhora a fazer-me sexo oral. E enquanto eu estou entretido a ver o vídeo com o capacete, o que é que o meu amigo faz? Mama uma pizza. É gay. É um bocado, não vou mentir. É. Especialmente para ele que tem efetivamente a boca cheia de pênis, não é? Quer dizer, cheia, também mais ou menos, não é? Calma lá. Agora, isto tem que ser bem feito. Isto tem que ser bem feito. Eu não posso tirar o capacete a meio e olhar para a cara dele, não. Isto é uma amizade que se perde, minha gente. Isto tem que ser bem feito. Ele faz até ao fim, eu venho na boca dele, somos amigos desde a infância, por amor de Deus. E a seguir é tipo jogar às escondidas. Ele vai para outra divisão e diz, já podes. E eu tiro o capacete, voltamos a jogar FIFA, não se passou nada. Mas é, pá, isto devia haver uma espécie de terapia de reconversão para heterossexuais que querem passar a ser homossexuais por uma questão de conveniência, para dividir casa com amigos e não aturar mulheres. Sabem como há aquelas terapias de reconversão para homossexuais? Daquela malta católica, ultrafanática, que acha que ser gay é uma cena que se apanha quando se come abacate com granola ao pequeno almoço. É nem sequer sei como é que funcionam essas terapias, não é? Como é que eles tentam curar os gays? Como é que eles fazem o desmame? Literalmente, um desmame, não é? Será que é tipo deixar de fumar? Há um vapor eletrónico com sabor a pizza? Não sei. Não sei, se calhar o processo é parecido. É tipo, olha, agora já nem penso muito nisso, mas faz-me falta ter qualquer coisa nas mãos. Ou tipo, olha, eu já nem penso. Agora, quando bebo uns copos, ah, chupava a ganda pizza. Cerveja na mão, pizza na outra. Ai, fica tão bem. Mas é, devia haver essa espécie de terapia de reconversão para heterossexuais que querem passar a ser homossexuais e não foram aos treinos. Quer dizer, quem andou na catequese já não é preciso que se já levou no cu quando era novo, não é? E à partida é comandado de bicicleta, não sei, mas um gajo não deve esquecer, não é? Mas por falar em abusos sexuais na igreja, parece que há, não sei se estão a par, há alguns padres pedófilos em Portugal. Juro, estou-vos a dizer. Opa! É verdade, há alguns, as primeiras notícias que apareceram daquela investigação nova, até pareciam poucos, e o Marcelo até veio falar a dizer-me, estou um bocado triste com os nossos padres, não é? Na Bélgica e na França fode-se melhor crianças. Estamos sempre na cauda da Europa, no rabinho bebé da Europa, não é? E a investigação continuou e parece que há muitos, não é? Também há muitos cá, também somos bons nisso, é, vai, ainda não é só beber vinho, está tudo bem. E parece que há uns quantos padres pedófilos. E há malta que diz, é pá, pá, mas não se pode generalizar, Guilherme. Os padres não são todos iguais. Claro que não. A maioria dos padres, eu acho que são pessoas impecáveis, que ajudam a comunidade, às vezes a receber muito pouco em troca. Mas os estudos apontam para que possa haver cerca de 10% de pedófilos na profissão de padre. E se tu tens 10% de pedófilos numa determinada profissão... é uma beca! É uma beca, mas eu acho que descobri a razão. É porque os padres são maus a matemática. E eles pensam que se pinarem os putos à canzana, em idade de cão, eles já são maiores de idade. Os bispos é que não podem pinar à canzana, porque os bispos só podem comer na diagonal. Uma pequena piada de xadrez. São só 10%. Imaginem que 10% dos professores eram pedófilos. Ninguém punha os putos na escola. Ninguém. Tipo, na primária, ok, é só um professor, à partida está chave. Agora, chegas ao quinto ano, certinho que vais lá no cu. E de quem? Professor de educação física, toda a gente sabe. Era sempre o tarado. Eu tive um professor pedófilo. É verdade. Professor de matemática. Sétimo ano. Não tentou abusar de mim. Fiquei triste. Mexeu-me com o ego. É que ainda por cima ele tentou abusar do Bruno. O Bruno era um gordo com buço. Eu era muito mais gostoso que o Bruno, não me fodam. Só que eu acho que ele tentou abusar do Bruno porque o Bruno era meio burro. Então ele sabia que eu conseguia manipular. Eu já conseguia resolver sistemas de equação com duas variáveis. E sei que X é aluno, Y é professor. Levar no cu não está certo. São só 10%. Imaginem que 10% dos trabalhadores do McDonald's eram pedófilos. O que é que nós fazíamos enquanto sociedade?
Nós cancelávamos o McDonald's, não é? Boicotávamos. Pior, o CEO do McDonald's e os supervisores sabiam e, em vez de denunciarem à polícia, a única coisa que faziam era tiravam os gajos da estação dos nuggets e mudavam para a batata frita. Nós cancelávamos, boicotávamos, íamos para a porta do McDonald's fazer protestos. Mas com a Igreja Católica, isso não acontece. Não é? O CEO fala, o Papa, a gente ouve, sai nas notícias, não pagam impostos, damos-lhes palcos de 5 milhões. E a malta diz, oh, Guilherme, não podes comparar, porque a Igreja Católica ajuda muita gente. Eu, está bem, ajuda, é verdade, a Igreja ajuda milhões de pessoas no mundo inteiro. Mas a verdade é, quando vocês acordam de ressaca, mais depressa davam o cu por uma hóstia ou por um Big Mac. Exato. Bem, mas eu estava a jogar FIFA com o meu amigo. E lembrem-me, espera lá. Há aqui uma forma de eu talvez fazer esta transição para a homossexualidade, se me apetecer, que possa ser assim uma transição mais suave, que é começar por transexuais que ainda não terminaram a operação toda. Mas mesmo aí há dúvidas. Que é um gajo que começa por alguém que tem a cara e corpo dita feminino, mas que ainda tem um belo badal. Ou vamos para o gajo de barba rija, mas que tem uma linda vagina. Tu. Tu ias para o de barba rija. E tu? Os dois para a barba rija. Eu acho que é um erro, pá. Eu percebo que um gajo pensa, não, vou para a cona. Repara, estás aqui, linda vagina, olhas para cima, está o Alfredo a revirar os olhos. Ah, pois é, não é? Olhas para baixo, está uns pés peludos a encarquilhar. Eu acho que a primeira pode ser melhor. Pode ser melhor, porque há coisas que um gajo pode ir fazendo de início, sem ter contacto com o pênis e com o escroto. Está ali, é efeito, é ornamento, é decorativo. Está ali, um gajo nem liga. Depois um dia um gajo bebe uns copos a mais e vai lá com a mão experimentar. É, pizza! Deram-me tequila hoje. Pois é. Pá, mas isto é estranho, não é? Estamos ainda a habituar-nos a esta cena toda da identidade de género. Estamos a habituar-nos, é tudo muito novo. Há muita confusão. Eu sou, obviamente, a favor que as pessoas sejam aquilo que quiserem ser. Para mim está tudo bem, desde que sejam felizes, e para mim está ótimo. Imagina, alguém quer pôr 7 pilas nas costas, alinhadas com os chakras, e dizer que se identifica com um estegossauro de pizzas. Está tudo bem, meu menino. Ou minha menina, ou meu menino, não sei, és um estegossauro de pizzas? Claro que és, tu não és. Pá, olha, está aí um bocado frio, mete só uns gorrinhos nas pizzas que isso... Ficas constipado, larga arranha, chato, sabe? Mas é, pá, estamos todos a habituar-nos, isto é estranho. Imaginem que eu começo a namorar com uma mulher que se identifica como mulher. Sabem essas, mesmo à antiga, sabe? E como isto é tudo meio fluido, não é? Ela, meio do namoro, diz, olha, agora identifico-me como homem. Mas não faz operação. Não faz operação, tipo, muda o nome para Mariano... Pá, para ficar um bocadinho mais masculina, corta o cabelo mais curto, aprende o que é um fora de jogo e começa a estacionar bem, sabem? Pá, é tipo... Nos carros estacionarem sozinhos, vamos ver quem é que usa mais. Mas, ou seja, eu na prática passo a namorar com alguém que se identifica como um homem. Portanto, eu passo a ser gay por osmose. Isto é estranho. Aliás, as relações estão estranhas. Estão estranhas. Eu, quando terminei o meu namoro, a primeira coisa que eu fiz foi instalar aquelas aplicações todas que eu nunca tinha tido a oportunidade de experimentar, não é? Então instalei o Tinder, o Bumble, o Appen. Tudo, minha gente. Pesca de arrasto. A gente quer sardinha, vem lula, que se foda. A gente come a lula. Não são tempos para sermos esquisitos, pá. Vem à lulinha. E a primeira coisa que eu percebi foi que tinha que definir o filtro de idade, né? Das pessoas que aquilo vai pesquisar e eventualmente dá match comigo. Então, 39 anos, eu pus 35, 40. E, não está mal. Mas depois fiquei curioso. E pus 25, 30. Ah, está melhor. Não vou mentir. Agora, vou até onde? Vou até aos 18? Menos que isso não dá, porque aquilo não há aplicação para padres, não é? Mas... mas mesmo 18 é estranho, tem menos de metade da minha idade. No entanto, se der match,
é porque elas também quiseram. Portanto, o que é mais creepy? O gajo quase de 40 quer papar a pita 18? Ou a pita 18 quando é de issues quer mamar o velho? Pergunta estúpida, não interessa, manda vir que a gente come igual, não são tempos para sermos esquisitos. Depois outra coisa que eu também percebi e descobri foi que no Bumble há uma funcionalidade que é dá para filtrar pessoas por altura. Dá? Quem é que usa isto? As mulheres. Para evitar os anões, não é? Claro, o homem está-se a cagar. O homem não é picuinhas, metro e meio cavalona, tem tetas, siga, ó filho, então. Olha agora. Mas é isso. O homem não é um bicho picuinhas. O homem gosta de dar a toda a gente. Nós às vezes até as comemos porque elas têm aquela particularidade que é elas criam. Ah, dá puto, ela cria, não vou comer sopa de paneleiro. É assim, o gajo pensa. Agora, filtrar por altura é uma cena bada estranha. Porque a altura é um fator genético que não dá para alterar. Portanto, é uma espécie de discriminação. Seria como filtrar pela cor da pele. Não faz muito sentido. É que, reparem, não dava para filtrar por peso. Não fazia mais sentido? É que o peso dá para alterar. Dá, dá. Há malta que diz, ai, não dá, que são questões metabólicas e hormonais. Dizem sempre isto de boca cheia, não é? A sacudir migalhas de Doritos do colo. Isto é hormonal, isto é hormonal. Sabem como é que eu sei que dá para alterar? Tenho a certeza. Vi documentários de Auschwitz. Tudo magrinho. A coincidência, não havia um judeu com problemas de tireoide. Já havia, não? Ah. E esta é fedida. Vamos descer um nível no inferno. Eu tenho três medos na vida. Um é a morte, outro é a solidão. E o outro que ainda me atormenta mais é eu tenho medo de virar vegan. Por palmas, há vegans aqui. Viram? Ali mais ou menos uma palma fraquinha da anemia. Ali. Alguém me deu uma courgette. Ali, mais enérgica, porquê? Porque é vegan há uma semana, não é? Hoje comeu tofu e era bacon, afinal, enganado. Não, mas nós, pessoas normais, não é? Nós gozamos muito com os vegans por duas razões. Uma é porque, efetivamente, há uma parte deles, mesmo que seja uma minoria, que são chatos como ó caralho. Ninguém pode com eles. Mas a segunda razão que nós gozamos com os vegans é porque nós sabemos, lá no fundo, que eles é que estão certos. Eles é que estão certos. Nós devíamos chegar a um estágio de evolução enquanto espécie humana em que não precisamos do sofrimento de outros animais para o nosso prazer. Os vegans é que estão certos. Eles é que têm razão. Aliás, eu sou vegan não praticante. Identifico-me com os ideais, no entanto, leitão é bom para caralho. Ah. Quando eu estou a falar do sofrimento animal, eu estou a falar dos animais fofinhos. Que? É os mamíferos. Tipo os peixes. Que se afodam os peixes, minha gente. Vocês acham que um carapau tem angústias? O carapau não faz puta de ideia o que é que lhe está a acontecer na vida, caralho. O carapau está lá no mar, atrás dos outros carapaus, vão direitos à boca de uma baleia a pensar que é uma excursão às grutas de Miradouro, burros do caralho. Se aqui vem uma rede e eles... Ah, um elevador. Ai, que soninho, não consigo respirar. Vou morrer, morri. Pumba, acabou. Ele não está a pensar, ai, os meus carapauzinhos vão ficar órfãos. Não está, é burro, caralho. As aves a mesma merda, as aves são bué da burras. São bué da burras, antes de nós seres humanos construirmos postos de alta tensão e chaminés, as cegonhas nem sequer tinham ninhos com uma boa vista desafogada. Agora mamíferos, aí a mamíferos é fedido, pá. Leitão.
Aí o leitão é fedido. Malta, o leitão é tipo um cão, não há volta a dar. Aliás, os estudos dizem que o leitão é mais inteligente que um cão. Portanto, é fedido, não é? Aliás, até podemos argumentar que o leitão é mais inteligente que um bebê humano de 6 meses. Não é? Imagina, o que é que o bebê faz a mais com um leitão? O que é que faz? Ah, bate palminhas e dá torrinhas. Vai para o caralho, ó, bebê. Super poder de merda é esse, não é? Foda-se. O leitão já senta, já dá a pata, faz bué das cenas. O bebê dá onde para o braço, tu carregas com força na moleirinha, vai bebê com caralho, merda de bicho é este. Foda-se. Cuidado com o pescoço, não está ele. Bate com a cabeça na quina, faz reset de fábrica. Foda-se. Merda de bicho, não é? Tens de pôr a arrotar primeiro, senão morre engasgado. O leitão não, o leitão tu está ali, está ali, tu dás um bico no leitão. E o leitão tipo, foda-se, cara, foi um acidente, estamos bem, cara. O leitão é rijo, quando não é bem cozinhado, não é? Portanto, o leitão é melhor que o bebê. Em termos de sabor, não sei, não é? Obviamente. Mas o leitão é melhor que o bebê, portanto, comer leitão é a mesma coisa que ir ao hospital, à ala dos queimados, e pedir bebê. Com pele estaladiça e molho, se faz favor. É macabro. Aliás, todo o processo que leva a nós termos um leitão no nosso prato é macabro. Porquê? Porque nós temos que ter uma porca, tratar bem a porca, a seguir apresentamos a porca a um porco. Olha, porca, este é o Jorge. É solteiro e bom porco. Eles conhecem-se, pinam logo a seguir, que são grandes porcos, não é? Ela engravida. Engravida, tem os bebés e vai lá sempre um senhor todos os dias ver se eles já estão bem. E ela nem faz ideia. Ela pensa, ah, este pediatra dos meus filhos é mesmo preocupado. E até cá um dia quando os leitões já não volta, porque já está no peso ideal. E ela pensa, ah, meu Jorginho foi de Erasmus. Não foi. Foi para uma sala fria, levou com um ferro na testa, e o cadáver inteiro é colocado no espeto, numa espécie de cremação controlada, até ficar naquele ponto que nós gostamos e ir parar ao nosso prato. E com esta história, minha gente, eu fodi-vos o leitão. Mas eu, por acaso, gostava de abrir um restaurante chamado O Vegetariano. O que é que acontecia? Era só de nome. Não é ilegal. Há o rei dos frangos e ele não é monarca, não é? E o que é que eu vendia lá no vegetariano? O que é que eu servia? Servia cenas tipo tofu de alheira. Não é alheira de tofu. É tofu de alheira. Só que o vegan vai fraquinho. Nem nota, né? Vai a desfalecer, chega lá. Quem é um tofu de alheira, se faz favor? E eu sirvo-lhe aquilo e ele, bem, melhor tofu que já comi. Sabe mesmo a alheira? O que é que isto leva? E eu, alheira, caralho. E ele, ah, quero livre reclamação. Ah, te fude, é para estar daqui para fora, filha da puta. São sonhos que eu tenho, sabe? São sonhos. Mas é, eu às vezes sinto estas cenas de, na minha cabeça, estas vozes para virar vegan. E não quero, porque eu não quero ficar um insuportável de merda. Porque alguns ficam muito radicais. Eu tinha uma amiga, e digo tinha, porque ela virou vegan. Não é? Ela foi para a Índia descobrir-se. Sabe, essas pessoas que vão para a Índia descobrir-se, quer ver os pobres, para se sentirem melhor com a vida deles. E ela veio de lá com aquilo que eu chamo o cabelo de jornada de autoconhecimento. Que é aquela franja curtinha cortada em casa, sabem? Ah, ainda tentar encontrar-me. E ó, filho, encontra-te rápido que isso está fedido, pá. E ela, mas eu tive uma epifania e o meu pai curou as hemorroidas com reiki. E eu descobri que todas as vidas são iguais. Para mim, a vida de um cão é exatamente igual à vida de um mosquito. E eu, o quê? Que grande dúvida. Eu disse, então vamos fazer um exercício aqui para testar essa tua linha de pensamento. E eu disse, imagina, vais fazer uma viagem de carro, autoestrada, 1 ou 2 horas. Vais de carro, matas para aí 200 mosquitos, não é? Vais na autoestrada. E ele, pois, infelizmente não há outra forma. É, por acaso há. Ias a pé que te fodias para não teres uma hipócrita do caralho, não é? Isso, agora imagina que nessa mesma viagem, em vez de 200 mosquitos, matavas 200 cães. Vais na autoestrada, pum, pum, boxer com o caralho. Pastor alemão entalado na roda. 2 carros de chihuahua no para-brisa.
fazias a viagem? Ele, ah, não, nesse caso não era capaz. E eu, ah, então aqui se prova que a vida de um mosquito não é igual à vida de um cão para ti. Portanto, chupa. Ele, ah, não posso chupar, faz lembrar enchidos, tenho uma recaída. Mas é, pá. Às vezes há uns que ficam muito radicais e que parece que nem é pelas razões certas para acabar com o sofrimento animal. Há uma minoria que só quer é atenção. Há hipótese. Imagina, se eles quisessem mesmo acabar com o sofrimento animal, iam atrás de quem primeiro? Quem era o primeiro alvo? Quem causa mais sofrimento animal? Que é quem? Os gordos. Então não é? Então eu como um pastelzinho de coisa, passo a terra de manhã e tenho que os ouvir, um gajo come meia vaca ao pequeno almoço e ninguém lhes diz nada. Porquê? Porque há uma espécie de condescendência e de acordo na sociedade, não podemos dizer nada aos gordinhos porque eles sofreram bullying na escola. E reparem, isto é terrível. Uma criança sofrer bullying porque é gorda é horrível. Porque a criança não tem culpa nenhuma. A culpa nem sequer é do bully. A culpa é dos pais. Não é os pais do bully. É os pais do gordo. Ah, é. Se tu tens um filho de 8 anos que pesa o equivalente a um mamute e ele sofre bullying na escola, a culpa é dos pais, mas não se diz nada. Ali há até uma diferenciação de tratamento, não é? Que é tipo, imagina, se tiveres um puto subnutrido, costelitas à mostra, não lhe dão comida, o que é que acontece? Vai lá, CPCJ à casa, sinaliza, tira-te o puto. Se tu tiveres um puto que parece o boneco da Michelin, que anda ali todo... Não é? Vão lá à casa, aí, apertam-lhe as bochechas, é tão fofinho. E o puto arfar porque subiu duas escadas. É, bem. E não devia haver esta diferenciação de tratamento. A OMS veio dizer, no ano passado, pela primeira vez, desde que há registros no mundo, a obesidade já está ligada a mais mortes no mundo do que a fome. Quão macabro é este mundo? Temos milhões de pessoas a morrer à fome, e depois temos ainda mais milhões de pessoas a morrer porque comeram a comida toda que não quiseram mandar fora para não ofender as pessoas que estavam a morrer à fome. É estranho. Mas não se pode dizer nada porque é tudo bullying, é tudo fat shaming. E eu sei que isso às vezes tem consequências terríveis. Há muitos estudos que correlacionam a obesidade mórbida com o suicídio. E obviamente que isso é terrível, ninguém quer que isso aconteça. E eu acho que eles se suicidam sempre com comprimidos. Sabem? Porque é a lei do menor esforço e dá para empurrar com um empadão. Pá, eu acho uma estupidez um obeso mórbido suicidar-se, obviamente, porque é só gente que não sabe esperar um bocadinho. Vai dormir, vai ver se chegar bem hoje, filho. Agora vais-te cansar de ir à farmácia. Confesso que odeio ativistas, não os ativistas a sério, esses está-se bem, é os ativistas da internet, que eu não suporto, não é? A malta que tem no Twitter, na bio do Twitter, ativista digital. Oh, filho. Isso é a mesma merda que ser milionário no GTA, não vale pizza nenhuma. Ou tipo, eu ando a mudar o mundo. Andas, e o que é que fazes? Eu tenho um saco de pano. Ah. Olha eu a salvar o mundo. Chupa Martin Luther King. Ou é a malta que diz, eu, tipo, eu agora já não bebo por palhinhas de plástico para salvar as tartarugas. No meu entender, que se fodam as tartarugas. Que se fodam as tartarugas. Alguma vez alguma tartaruga vos fez algum favor? Caralho. Tenho eu que andar a beber por palhinhas de cartão que fica tudo empapado nos dentes, que as putas das tartarugas não sabem fechar a boca quando vê uma palhinha, caralho. Por amor de Deus. Se calhar elas até sabem que aquilo faz mal, mas adoram o sabor. Se calhar até um tubinho para respirar, não sabemos. Mas a verdade é que somos todos meio hipócritas nesta cena do ambientalismo, da ecologia, do ativismo. Somos todos hipócritas, não há hipótese. Somos todos contra o desperdício alimentar, mas perguntamos sempre se o pão é de hoje. Não é? Somos todos contra a desflorestação, mas queremos hotéis em cima da praia que tiveram que desbravar matos, alojar 100 mil esquilos, para no fim ter um bocadinho de relva com uma placa a dizer não pisar, pense no ambiente. Somos todos contra a seca, contra o desperdício de água, mas depois tomamos banhos de uma hora, água a correr, lavamos os dentes com água a correr, vamos a parques aquáticos. Quando há milhões de crianças em África, que a única água potável que têm é quando nasce mais um irmão e rebentam as águas da mãe.
vamos descer mais um nível no inferno. Então não é que eu fui processado por um deputado do Chega? Oh, pá. Obrigado, obrigado. Eu devo dizer, pá, para mim era uma medalha ser processado por qualquer deputado de qualquer partido. Era uma medalha. Mas do Chega dá um gostinho especial porque eles são contra o politicamente correto e a favor da liberdade de expressão. É, no cu dos outros, não é, filhas das putas? E a primeira coisa que eu pensei foi, tipo, olha, se vivêssemos num país onde os humoristas são presos por piadas que fazem. Se eu fosse preso por piadas que faço. E a primeira coisa que eu pensei logo a seguir foi, o que é que eu levaria para dentro da prisão enfiado no cu? Passa a ser uma questão. E a cena é, eu não sei o que é que me cabe no cu. Não sei, fora supositórios, um ou outro dedo em noites de loucura, não faço ideia. Cabe um Nokia antigo com a antena de fora, não faço ideia. Cabe um maço de tabaco, é pá, talvez, daquele soft, talvez, estás a ver? Só que chega lá dentro tudo amarfanhado, só dá para a ganza, é. E depois não é só o que é que cabe no cu. É o que é que cabe no cu. Mas um gajo que consegue passar pelos guardas com cara de quem não tem nada enfiado no cu. Porque é muito giro um gajo conseguir enfiar uma coluna JBL. Mas depois vamos a passar assim pelos guardas. E ele desconfia, desconfia. Emparelha o telemóvel com o teu cu. Liga-lhe a mãe a combinar o almoço de domingo. Está ela a falar com a mãe para o teu cu. E é assim que se ganham alcunhas na prisão, não é? Olha, aquele ali, pff, é o cubúfer. Preciso ter cuidado. Mas já pensaram? Que teve que haver, algures na história da humanidade, a primeira pessoa a levar cenas para dentro da prisão enfiada no cu. Teve que haver um primeiro. Como em tudo. Que pioneiro. Que empreendedor. Vocês estão a imaginar? O gajo devia estar em casa, já sabia que ia ser preso. E estava ali, tipo, aí dava-me jeito de levar isto. É pá, nos bolsos vão-me catar, não é hipótese. Espera lá. No cu ninguém vai ver. Não somos selvagens, por amor de Deus. E então o gajo tomou uma decisão consciente de enfiar uma cena no cu pela primeira vez na história da humanidade. Estão a imaginar a adrenalina desse gajo a passar pela vistoria da prisão? O gajo devia estar lá a entrar, e os guardas, bolsos, e ele, nada. E os guardas, tá, pode seguir, e ele, nem tem noção. Bem, deve ter chegado lá dentro de uma excitação, chamou os outros presos todos, malta, juntem-se todos aqui, juntem-se todos aqui, isso, olha, nada nas mangas. E saca, trau, garrafa pequenina de licobeirão, papá. Era a primeira vez, né? E os outros presos devem ter ficado, aí com caralho, prenderam o Luís de Matos, foda-se. E assim sai uma pomba castanha. Era a cor da pomba mesmo. Este gajo deve ter ficado uma espécie de guru na prisão. Certeza, a dar workshops aos outros presos, a dar formações. Passou a ser um coach de merda. Ou seja, um coach, pronto. E se calhar foi por causa dele que começaram a ir ao cu uns aos outros na prisão. Nunca foi violação. Era caça ao tesouro. Calhou-te alguma coisa? Não, o meu não tem brinde. Mas olha, já que aqui estou... E tu? Estou a sentir aqui uma coisinha dura. Pera, pera. Ah, não é nada. Mas olha, tens aí um pólipozinho. Devias ir ao médico. Obrigado, senhor violador. Agora, isto foi muito estranho. Porque isto começaram a aparecer merdas na prisão. Que os guardas não faziam ideia de onde é que estavam a aparecer. Telemóveis, facas, droga. E os guardas não faziam ideia. E então devem ter convocado uma reunião geral dos guardas prisionais. Malta, precisamos de ideias. Pá, onde é que isto está a aparecer? Precisamos de ideias. E deve ter havido um guarda que foi tipo, isto é um brainstorming, não é ideias estúpidas. Eu só estou a ver uma hipótese. Eles estão a trazer as cenas no cu. E os outros guardas, está estúpido, alguém enfia cenas no cu. Bom... Foi uma ideia fora da caixa que eu tive aqui, também acho estranho, mas é assim, eu tive a ideia, eu sacrifico-me.
eu vou lá ver os rabinhos todos. E chegou lá e encontrou, eu não disse, empregado do mês na prisão. Bem, mas o processo com o gajo do Chega e os seus amigos demorou cerca de 2 anos. Eu fiquei arguído com o termo de identidade e residência, mesmo bad boylinha de Sintra, sabes como é que é. E há uns tempos recebi uma carta do tribunal em que o juiz declarava todas as acusações que me eram feitas nulas, porque dizia que eu estava no pleno direito de exercer a minha liberdade de expressão. Portanto, queria só dizer a esse senhor do Chega, ah, para o caralho, filha de uma grande puta. Muito obrigado. Vamos à missa. Alguns de vocês vão ficar cegos aí em cima, não vou mentir. É só um bocadinho, aguentem. Isto é um momento mais íntimo, é um momento de confessionário, quase. Tenho algumas coisas para vos confessar e que eu gostava de tirar do meu peito. Eu, por exemplo, eu confesso que fantasio em matar velhas que estão a pagar as contas no multibanco. E é meio clichê, mas é sempre a mesma coisa. É tipo, nós vamos com pressa para levantar dinheiro, vemos que está lá uma velha e ficamos logo, ei, bem, estou fodido. E o processo é sempre o mesmo. Ela tira o cartão e nós pensamos, já é agora. E ela volta a pôr o cartão e filha de uma grande puta. E eu fantasio em dar-lhe um rotativo na nuca, sabem? Tadá! E ver aqueles ossos rendilhados a explodir como uma Maltesa. Nunca fiz, porque sou boa pessoa. E porque é crime também, um bocado. Outra coisa que eu também confesso é que eu nunca me senti confortável a andar nu em balneários de ginásio ou da escola. Desde pequenino, nunca me senti confortável. Mas acho que é porque eu andei nas escolas da Buraca e da Maia, sabem? Então quase todos os meus colegas eram negros. E tinham a pila maior, não é? Não é por serem negros, que isso é preconceito. Tinham a pila maior porque já tinham chumbado bué da vez, eram mais velhos. Apanhei-vos na curva. Outra coisa que eu também confesso, isto até me custa um bocadinho. Eu confesso que acumulo cotão no umbigo. Por palmas, quem é que também acumula cotão no umbigo? Sem medo. Sem medo. Eu tomo bem, lavo-me bem, a seguir visto uma t-shirt, passado meia hora, levanto a t-shirt, tenho ali uma caminha de hamster. Mas isto acontece porquê? Porque nós temos aqueles umbigos que é quais? É os bons. Que é os que é para dentro. Ah, pois, não, vem malta com o umbigo para fora a dizer, ei, cotão, foda-se, e tu? Olha esse umbigo para fora, parece um olho de um bebê picado de uma vespa. Por amor de Deus, parece um pincher a cagar, isso, foda-se. Outra coisa que eu também tenho que confessar, que eu às vezes choro a ver audições do The Voice. Não me interpretem mal, eu choro com a audição mesmo em si. Não é com aquela entrevista e reportagem antes, que é tipo, ah, eu venho aqui saber se sei cantar e já agora ninguém perguntou, mas eu tenho cancro. E então, caralho, o que é que isso interessa? Onde é que é o cancro? É na garganta? Começamos mal, não é? Ou sabes cantar ou não sabes. Senão estamos aqui os dois a perder tempo e tu não tens muito, não é? Ah. Vamos ter mais um nível no inferno. Eu estou sinto agora. Modelos mongoloides. Exato, é este o tema, minha gente. Opa, é o que é. Quem não saiu até agora vai para o inferno igual, portanto, vamos com tudo. Modelos mongoloides. A Victoria's Secret apresentou a primeira modelo com trissomia 21. Pelos vistos veio.
A primeira modelo com trissomia 21. Obviamente que é modelo fotográfica, não pode ser passarela, senão ela baba, se as outras a seguir escorregam. Modelo mongoloide da Victoria's Secret. Mas o que é isto? A Victoria's Secret não foi sempre vender-nos o sonho de uma beleza inalcançável e criar depressões e ansiedades em adolescentes? Querem-nos tirar isso também? Querem-nos tirar tudo? Modelo. A definição da palavra modelo é algo que serve de referência para ser imitado. Quem é que vai imitar a mongoloide? Só se for outras miúdas mongoloides. Eu não estou a ver uma miúda que não seja mongoloide, mesmo que seja um bocadinho gordinha, a folhear a revista e a pensar, ah, eu queria tanto ser como esta mongoloide. E em vez de desenvolver a anorexia nervosa, não, o que é que ela faz? Sustém a respiração e bate com a cabeça na parede para ficar bem pampas. Modelo, mongoloide, modelo. Imaginem que vocês vão comprar casa e vão visitar o andar modelo. Chegam lá, está tudo fodido, cheio de umidade. E o vendedor, umidade não, diversidade. Epá, não dá. É assim, eu sou a favor da inclusão, da diversidade, até das cotas em alguns casos, mas não dá para ser em tudo. Não dá. Um gajo cego não pode pilotar aviões. Uma mongoloide não pode ser modelo, na definição de palavra modelo que nós temos na sociedade atual. Tal como não pode ser médica. Não pode. Imaginem que vocês vão ser operados um tumor cerebral. Estão na Marquesa, à espera da anestesia. E entra a médica. E vocês percebem que é mongoloide, mesmo com a máscara dá para perceber por causa dos olhos meio coisa. Vocês dizem, não. Não. Oh, olha eu, já estou melhor. Olha eu. Olha eu, oh, até vou a pé para casa. Olha eu ir a pé para casa. Opa, estou tão bem. Isto afinal era uma borbulha, não era cancro, caralho. Foda-se. Estou tão bem. Oh. É bicho. Digo, não. Ui, não. Eu não quero ser operado por uma mulher. Não é, vá lá. Dinheiros. Mas é, eu às vezes penso se esta miúda já tinha o sonho de ser modelo quando era nova. Não é? Está na escola, a professora está lá a falar com os alunos, a perguntar, então tu, Joãozinho, o que é que achei quando fores grande? Ele, ah, eu quero ser astronauta. E a professora, sim senhor, e vais conseguir, Joãozinho. E tu, Pedrinho? Ah, eu quero ser polícia. E a professora, sim senhor, com as tuas notas provavelmente vais ter que ser. Funny because it's true. Depois vira-se para a miúda mongoloide, então e tu, Francisca? Quer dizer, Francisca? Eu não sei se Francisca é nome mongoloide. Estou a falar a sério. Eu estive a pensar nisto. Estive a pensar, okay, imagina que um casal decide, olha, se for filha, se for menina, vai se chamar Francisca. Depois descobre que tem trissomia 21, decide ter a criança na mesma, pá, o que eu acho louvável. Mas se calhar tem que ter atenção, que tem que dar um nome à criança, que ela depois consiga dizer bem, sem sofrer bullying. Não é? Como é que te chamas? Desculpa. Parece o Marcelo a falar inglês, não é? Pais têm que reconsiderar e, se calhar, dar-lhe um nome que ela consiga dizer melhor, que é para não sofrer bullying na escola, para o bem dela. Agora, que nome é que fica bem a uma mongoloide? Tive eu 2 dias inteiros a pensar sobre isto. Mas acho que descobri. Eu acho que o nome perfeito é Telma. Reparem, como é que te chamas? Telma. Oh, não fica perfeito na boca da mongoloide? Telma. As sílabazinhas a ressoar no palatozinho mongoloide dela. Ah, Telma. Se pensarem bem, as Telmas que conhecem não têm um bocado já a cara de mongoloide. Telma. Eu, para mim, era tudo Telmas e Telmas. Dava-se números, estava resolvido. O lugar dos suficientes era o lugar dos Telmas, estava feito. Mas a pessoa estava lá. Então e tu, Telma? O que é que achei quando fores grande? Ela, Modelo da Victoria's Secret. E a professora, claro, sim, és tu e o Joãozinho, vai ser astronauta. A cena é que ela hoje é. Cagando a plot twist que a vida deu, não é?
ela deve estar para os inimigos. Beijinho no ombro! Manda Thelma, caralho! Digo Thelma, foda-se! Anda Thelma. E o Joãozinho é astronauta? É, no call center da NOS que se fodeu, não é? Mas é, isto é, é que isto nem sequer, modelos... Pá, nem sequer é bom. Para os fotógrafos de moda, não é justo. Imagina, um fotógrafo de moda é contratado para uma sessão da Victoria's Secret. Está lá no estúdio, à espera da modelo. E entra a Thelma. E ele... Ah... Então... Bom, vamos só ver aqui o teu melhor lado. Não. Bem, só pôr uma luz que te favoreça. Luz apagada. Epá. Mas a malta diz, epá, mas isto vai ser bom para as pessoas com trissomia 21, porque vai quebrar o preconceito, o tabu, o estigma, vai causar mais aceitação. E eu percebo isso até certo ponto. Eu acho que isso tem um fundo de verdade, acho que pode ajudar. Mas também acho que pode ter efeitos negativos que ninguém está a falar. Por exemplo, eu acho que pode ter um efeito negativo que é, vai criar pressão aos mongoloides. Vai criar pressão, porque antigamente o mongoloide não tinha o sonho de ser modelo. Sabia que não dava. Era uma opção de carreira que estava vetada. E agora vai ficar com a ilusão que é possível. Sim, porque é uma ilusão. Porque isto é uma moda passageira que as marcas usam para sinalizar a virtude e que para capitalizarem, fazerem marketing à pala das pessoas com trissomia 21 e ganharem dinheiro com isso, que eles estão-se a cagar para eles, por amor de Deus, não é? Obviamente. Ou vai vir à moda. É. Vai vir à moda e de repente temos a Playboy Mongo. É? Temos a Sports Illustrated 21. Que é todos os anos 21. Quem é que iria o público-alvo disto? Quem é que iria ser? Vocês acham que os mongoloides querem ver mongoloides nuas? Ou não mongoloides nuas? São deficientes, não são estúpidos. Portanto, as únicas pessoas que iam comprar isso são pessoas com fetiches sexuais, com pessoas com trissomia 21, que iam comprar aquilo para objetificar sexualmente as miúdas e se masturbarem com aquilo horrível. Queres criar um mercado à volta dessa gente? Imagina um gajo em casa a bater uma com a Playboy mongolado. Chega a mulher dele a casa, vê aquilo e tu és um nojento. Tu estás a bater uma com uma mongoloide nua. O que é que ela tem que eu não tenho? E ele um cromossoma a mais. Ah, não se fala. Pois é, ah, mas isto vai ser bom para as pessoas com trissomia 21 e não sei o quê. Ah. Nem sei se isso é uma questão, porque eu acho que daqui a uns anos não vão existir. Não vão existir. Na última década já diminuíram cerca de 20% os nascimentos de pessoas com trissomia 21 devido aos testes pré-natal. Com a avançada genética, vão virtualmente desaparecer. Ninguém vai ter, a não ser aquela malta ultracatólica que acha que o aborto é pecado em qualquer situação. Então vão continuar a ter na mesma para mostrar aos amigos. Ei, olha a Thelma! Fazem o gender reveal lá com o balão. O que é que será? O que é que será? Picam e é balão d'água por causa da baba. Fora esses, vão desaparecer. E reparem, isto é macabro, porque o que é que isto quer dizer? Este decréscimo e estes exames que nós fazemos para abortar se tiver trissomia 21 ou não. O que isto quer dizer é que nós, enquanto sociedade, estamos ok com a extinção dos mongoloides. Estamos ok, nós estamos todos a trabalhar nesse sentido, sempre fazemos um teste da melhor sintese. Mas depois é tipo, ai, a cabra montesa está-se a extinguir, temos que a salvar. O mongoloide fica fodido quando ouve isto. Isso é o que é que vocês estão a pensar. Alguns de vocês estão a pensar, apá, eles nunca se vão extinguir totalmente porque eles acasalam uns com os outros e depois não mandam fora, não mandam ao lixo porque é um deles, não é? Vocês estão enganados. Porquê? Porque, parecendo que não, eu estudei sobre mongoloides para fazer este texto e descobri uma coisa que eu não sabia, mas que aparentemente é verdade. Eu fui tentar confirmar várias fontes e aparentemente é o consenso médico e científico, que é os mongoloides homens são inférteis, são estéreis. Deus sabe o que é que anda a fazer. Se bem que é uma solução meio à programadora informática, não é? É um bocado tipo ganda bug, corrijo, panga, funciona, caralho, ninguém nota, siga, caralho, tá bom. Mas é, são estéreis. Os estudos apontam é a qualidade do sêmen, não é muito fixe, porque o sêmen está boé, tipo lá, tipo... Vê o óvulo,
Não, malta, por aqui, não é, não é, não é. E saem, não é? Mas eu também tenho uma teoria, que é minha, mas acho que pode estar certa, porque não? Que eu acho que esses, se calhar, não conseguem engravidar ninguém porque eles não sabem bem o que é que estão a fazer. E então estão a malhar no umbigo e a pensar, até que é a cona, não é? Até que é a cona. Pior merda de sempre que eu já disse em, ao público. Em público, parece. Até que é a cona. Depois vem-se, ah, a cona está entupida. Era cotão. Vocês são nojentos. Mas é pá, não dá para ter cotas em tudo. Até nos jogos para pessoas com deficiências, nos desportos para pessoas com deficiência, não há todas as deficiências em todas as modalidades. Por exemplo, nos Jogos Paralímpicos, não há boxe de mongoloides. Porquê? Porque não era incrível. Claro que era incrível! Só que nós sabemos, enquanto sociedade, que era errado fazer isso, não é? Pôr dois mongoloides num ringue, nem sabem bem o que é que estão ali a fazer, calçar-lhes umas luvas, dizer, ó, Telmo, estás a ver aquele Telmo ali? Robô-te o bulical. Ele, meu cromo, caralho! Não se faz! Eu há uns tempos estava a fazer zapping. E apanhei o Mundial de Natação para pessoas com deficiência física. Estava a acontecer aqui em Portugal, Albufeira, Vilamor, uma cena assim. E a prova estava a começar. E então aquilo era para deficiência física, mas eles misturam tudo, sabem? As deficiências todas metem tudo no mesmo saco. Às vezes, literalmente, porque havia um gajo que era mesmo levado num saco. E então aquilo começou e começam a entrar os atletas. Os atletas. Começam a entrar. E entra o primeiro e não tem nem um braço nem uma perna. A seguir vem o outro, não tem as duas pernas, mas tem os dois braços. E eu, ah, isto é o Kinder Surpresa da deficiência. O que é que vem a seguir? Quem é que vai ganhar isto? Opa, estou interessado. A seguir vem um gajo, vês os pezinhos, a câmara começa a subir, tem as duas pernas, chega acima, tem duas asinhas de frango. E eu, mas isto não era crawl, afinal é golfinho. E eu, mas quem é que ganha isto? Oh, estou bem interessado. E a seguir veio um gajo, pá, isto é verdade, veio um gajo, o próximo que entra é tipo, corpo nadador, alto, largo, dois braços, duas pernas. Era só meio coxo. E eu, foda-se, ninguém diz nada, caralho. Este gajo está claramente dopado. Mas depois comecei a pensar, pera lá, será que dá para apostar a guita nisto? É que eu meto a minha guita toda neste gajo. E devia ter metido que ele estava a receber a medalha, os outros ainda estavam a dar a volta. Pois é. E há uns tempos também estava a fazer zapping e apanhei futebol para pessoas com deficiência. E Deus Nosso Senhor me perdoou, mas eu ri-me. É pá, ri-me, porque aquilo era um bocado cómico. É pá, não havia um passo de jeito, um remate. E comecei a pensar, queres ver que os cegos estão à baliza, que isto entra tudo. Pá, não havia uma recepção, remate, nada, era ridículo chamar futebol àquilo. Mas depois comecei a ver melhor e estava era a ver futebol feminino. Quer só dizer a quem fez bu que tiveram 15 minutos a rir sobre mongoloides, portanto vão para o caralho. Vamos descer mais um nível no inferno. Violência doméstica. Não acho assim tão grave. Quer dizer, não é isso, pera. Não, me enganei-me. Claro que é grave. É as mortes por violência doméstica. Acho poucas. Calma, não é, pera, não é tipo, devia haver mais. Não é isso que eu estou a dizer. Estou a dizer, às poucas faço o alarido e às campanhas todas que se fazem, e sensibilização. Acho. É que, reparem, o ano passado morreram 23 pessoas no contexto de violência doméstica em Portugal. Dessas 23, 16 eram mulheres, portanto, só essas aqui interessam, os outros que se fodam, toda a gente sabe. 16 mulheres. Dá uma a cada 3 semanas.
baixinho. Não é? Faça o alarido que se faz e às campanhas. Não é que não seja grave. Mas é que, reparem, no mesmo período morreram 50 pessoas atropeladas. 50. Campanhas de sensibilização. Zero. No mesmo período morreram 58 pessoas afogadas. Campanhas. Zero. Morre alguém, passado meia hora, está a bandeira verde. É que, reparem, eu estive a fazer contas. E há cerca de 5 milhões de pessoas casadas em Portugal, mais umas uniões de facto, uns namores sérios. Pela minha estimativa, a probabilidade de uma mulher morrer no contexto de violência doméstica em Portugal é 1 em 300 mil. A probabilidade de alguém morrer engasgado é 1 em 70 mil. Campanhas para um gajo mastigar bem o presunto. É uma discrepância de atenção. É que, reparem, no mesmo período, suicidaram-se 1000 pessoas em Portugal. 1000. 24 mil tentaram suicidar-se. Portanto, temos 4% de pessoas competentes em Portugal. Não quero estar a apontar o dedo a ninguém, mas matam-se mais homens, tentam matar-se mais mulheres. Deve ser o patriarcado, ou assim. Sei. Mas é, 75% dos suicídios são masculinos, portanto são cerca de 750 homens por ano que se suicidam. 750! São mais do dobro, por exemplo, de mulheres que morrem com cancro do colo do útero, por ano. No entanto, campanhas para a gente. Não é? Maratonas e concertos solidários e t-shirts e pins e crachás e caminhada e... Nada. Não é estranho? O que é que aqui se conclui? Que as mulheres têm melhor equipa de marketing. As mulheres são melhores a queixar-se. Portanto, nós homens, queremos começar a alertar para o suicídio masculino e para a doença mental masculina, o que é que nós temos que começar a fazer? Temos que nos começar a matar de uma forma que chateie as gajas. Como? Mesmo à hora da novela, sabem? Ah, mas a verdade, aqui ainda existem desvantagens em ser mulher, mesmo na sociedade ocidental e dita evoluída como a nossa. Existem desvantagens, é um facto, mas também existem vantagens. É isso que às vezes me irrita. É que parece que é tudo mau. Não é. Também há vantagens em ser mulher. Por exemplo, as mulheres já vivem no futuro da masturbação. Vivem no futuro da masturbação. Todos os brinquedos sexuais são feitos a pensar nas mulheres. Todos. Há dildos, todos os tamanhos, cores e feitios. Uns são cabeçudos, uns são veiudos. Um estão uma pizza de um dragão. Que merda é esta? Os vibradores, há um que bate, um roda, um vai lá dentro, um suga cá fora. Depois tem 4 cenas, um vai ao cu, um vai à vagina, um roça no clitóris, tem um quarto, vai aspirar a casa. Pá, o que é isto? E para nós o que é que há? Para nós o que é que há? Temos aquelas latas com o molde de plástico de uma vagina. É isto, quer dizer, nós pomos robôs em Marte e para nós, cona enlatada. Não é justo? Não é justo que haja revolta? Ainda por cima, quem é que usa aquilo? Aquilo é nojento, não é? Porque aquilo tu primeiro tens que lavar no fim. E toda a gente sabe que os homens são javardos porcos de merda. Um gajo deixa a chávena com um fundinho de leite 3 dias na mesa de cabeceira, começa a coalhar e a aromatizar o quarto de azedo, o que é que vai acontecer com aquilo, não é? Um gajo chega ao quarto passado uns dias, está com a enlatada com um pé de feijão mágico. Eu acho que o futuro da masturbação e do sexo também vai passar pela realidade virtual, como eu falei um bocadinho há bocado. Mas vai ser meio perigoso, pá. A tecnologia tem os seus perigos. Porque eu não sei se vocês já se masturbaram em casa, não vivendo sozinhos. Alguém pode entrar no quarto ou pode chegar a casa. E vocês estão-se a masturbar, a ver porno e estão com os fones porque também querem ouvir os diálogos, sabem? É um desporto radical. Não é? Porque há um barulhinho e um gajo fica tipo logo em tensão. Ah! A tentar processar o que é que aconteceu, vamos lhe dando aquela boa devagarinho, só para não perder. Gente, já vai. E depois entrou alguém, entrou, mas foi no vídeo do gangbang, chegou atrasado, por amor de Deus. Agora, imagine isto com um capacete de realidade virtual ultra imersivo em que um gajo não vê nem ouve nada. Um gajo está em casa, pensa que tem um tempinho para nós, 2 horinhas para matar, tiramos a roupa toda, com a GEA grande que se foda, metemos o capacete. Mas os nossos pais voltam atrás, que se esqueceram de qualquer coisa. E chegam ao quarto e vêm-nos naqueles preparos, não é? Todos tipo... E a nossa mãe até fica preocupada. Ah, o que é que se passa?
Mas o nosso pai sabe logo. Tch, de jotar. Isto é como aos sonâmbulos, não se acorda. Eu acho que já fiz este nível. É que senão a nossa mãe vai lá, toca-nos no ombro e nós... Ai, é 4D, vimos na cara dela. É perigoso. A tecnologia tem os seus perigos. Mas por falar em... Por falar em um gajo masturbar-se em casa, sem ouvir nada, já pensaram que é sempre assim que os surdos se masturbam? Nunca tinham pensado. O surdo não se consegue masturbar em casa. Com medo que alguém chegue. O surdo, para se bater uma à vontade, tem que ir para a porta de entrada e encostar-se. Se alguém tenta entrar, ele sente tangente. Horrível, e mal está aí as legendas. O que se foda, eles querem bater uma em paz, minha gente. Os cegos, a mesma coisa. Primeiro, não sei se já imaginaram um cego a masturbar-se, de óculos escuros. E por falar nisso, já pensaram que foi um de nós, não cego, que começou a convencer os cegos a usarem óculos escuros? Não foram eles que se lembraram. Não foi um cego que acordou de manhã, ai, tanta claridade na córnea morta. Foi um de nós, cabrão, que olhou para os olhos de um cego, está-me a fazer um bocado de impressão ver esses olhos de peixe na lota há 3 dias. Mete isto, dá estilo. Ele quer estilo, não interessa, usa. Bem, mas os homens quando se masturbam, o que é que acontece? Os homens fazem sujeira. As mulheres também, algumas, as mais habilidosas. Mas o gajo faz sujeira e é sempre muito relativo, não é? Que pode ser só na mão, um bocadinho, mas às vezes aquilo sai tipo com pressão, rater, tatatá! Vem para aqui, vai lá para trás, para a foto da avó, fica um bigodinho. Pá! Acontece, não é? E um gajo vai, tipo, ao espelho, aí estou todo cagado, roupa para lavar. O cego... não sabe onde é que elas aterraram. O cego lava as mãos, vai todo confiançudo ao supermercado, cheio de meita no ombro. O cego, para evitar esta vergonha, o que é que tem que fazer? Tem que andar na rua, com a mão, sempre com um iogurte natural. O gajo pensa, ah, entrou no iogurte. É isso, ao ter um cão guia da punheta. Que é um cão que no fim vai lamber tudo. Horrível, eu sei. Eu sei que são raríssimos. Há pouco, nenhum cão, nos cães estão na fila do IFB a pensar, foda-se. Está, os que cheiram coca, recebem biscoitos, eu vou lamber meita de cego. Pô, caralho, para as lutas, foda-se. Vamos descer mais um nível no inferno. Eu tenho medo da morte, não é? Uma cena recorrente nos meus espetáculos. Há uns tempos uma amiga minha dizia-me assim, ah, tens medo da morte, não estás a viver a vida em pleno. Eu não, tenho medo da morte porque está vivo, é fixe, não é? Vocês acham que tipo um gajo que é escravo numa mina de cobalto no Congo tem que alimentar 8 filhos, tem medo da morte? Duvido. Porque está a viver a vida em pleno? Não. Porque a morte, faça uma vida miserável, nem sequer é um problema, não é? Passa a ser uma solução. E eu, como tenho medo da morte, às vezes até dou por mim a invejar pessoas que têm cancro. Porque eu não sei se vocês já ouviram pessoas que têm cancro a dizer o seguinte, que é, o cancro foi a melhor coisa que me aconteceu. Eu desde tive cancro que valorizo o que realmente importa e vivo cada dia como se fosse o último e nunca fui tão feliz como sou agora. E eu, ah... Também quero um bocadinho de cancro... Nem que seja só um susto, sabe? Um gajo vai ao médico, sou Guilherme, você tem um tumor benigno no cérebro, mas é perfeitamente operável. Filha da puta do médico, para que essas pausas, caralho, diz tudo de seguida. Mas é, e às vezes não é só a malta que se safa do cancro, que tem esta atitude brutal perante a doença, perante a vida, perante a morte. Há malta que está num estado terminal e que tem isto. Eu conheci um gajo, tinha 20 e tal anos, e quando ele recebeu o diagnóstico, deram-lhe 12 meses de vida. E eu, passado pouco tempo, falei com ele e ele dizia-me, olha, Guilherme, eu não te sei explicar, mas a verdade é que quando eu tive o diagnóstico foi quase automático. As minhas ansiedades passaram, as minhas angústias, ataques de pânico que eu tinha recorrentes desapareceram e eu passei a acordar todos os dias feliz e grato por estar vivo. Isto parece mesmo clichê, mas é verdade, deixei de me perder tempo e energia com aquelas picuinices de merda e passei a valorizar o que realmente importa. Ele dizia-me, claro que eu queria viver mais, é óbvio, há coisas que eu ainda adorava fazer, há coisas que eu ainda quero fazer antes de morrer. Ele dizia-me, eu antes de morrer ainda quero saltar de paraquedas. E eu, ah,
para que eu paraquedas? Mas a verdade é que, como nós temos todos medo do cancro e medo da morte, tendemos a romantizar e buscar estes exemplos que é de malta que lida bem com a doença, porque nós não queremos ver os outros, não queremos ver o gajo estar há 6 meses em cuidados paliativos, tipo ali a cuspir pulmão todos os dias e perguntar-lhe, então, o cancro, foi a melhor coisa que lhe aconteceu aqui? É como quando alguém faz 100 anos. Quando alguém faz 100 anos e é notícia, é sempre uma velha que ainda está bem, que ainda está enxuta, ainda paga as contas no multibanca, puta. Ah, ainda está ali como se chegar aos 100 anos normalmente fosse assim. Normalmente não é. É num estado decrépito, já muito afudido. E depois eu nem esqueço, isso é uma boa notícia. Porque o que eu penso é, peraí, 100 anos? A esperança média de vida é 80. Portanto, alguém teve que morrer aos 60 para a puta da velha estar viva aos 100. Eu, há uns tempos, fui jantar à casa de um casal amigo meu. E estava lá outro casal amigo deles a jantar também. Eu não os conhecia. Tinha visto uma ou duas vezes, mas tinha zero confiança com eles. Estávamos ali a conversar. Uma cena alegre, tipo, acho que era sobre onde é que tínhamos ido passar férias. Era assim uma conversa alegre e leve. E eles, do nada, soltam esta. Pois, isso foi quando nós perdemos o nosso filho. E então. E pensei logo, ok, piadas sobre crianças mortas, riscado este jantar, não é que eu não sou uma besta. Mas fiquei um bocado fedido com eles. Fiquei um bocado fedido com eles. Porque a conversa estava boa e eles estragaram o mood. E depois pensei, o que é que eu faço nesta situação? Eu não tinha confiança com eles. Faço perguntas que podem ser inconvenientes ou ignoro. Não é? O que é que eu faço? Que perguntas é que eu faço? Eles dizem, foi quando nós perdemos o nosso filho. Uhum. E que idade é que tinha? Ou, carregaram com força na moleirinha, foi? Ou o que é pior, é isso? Ou eles dizerem, pois, isso foi quando o nosso filho morreu, e eu, uhum, e este verdinho está mesmo a estalar? Parece-me pior. Então fiquei ali meio petrificado, sem saber o que dizer, mas a conversa foi para outro sítio. Mas ficou sempre uma nuvem no ar, pá, porque perder um filho é certamente o pior sofrimento que um ser humano pode ter na vida. Já tínhamos acabado de jantar, estávamos a jogar as cartas, e os gajos voltam a lançar o as de trunfo. Isso foi quando o Tiaguinho morreu. Eu, ai o caralho. Já nem me está a caber o leitão, ó caralho. Então. E a conversa continuou e eu percebi que o puto tinha morrido com 5 meses. Pá. E eu nem consigo imaginar esse sofrimento nos pais, não é? Mas a conversa continuou e eu percebi que 5 meses, mas não era cá fora. Era 5 meses ainda na barriga. Eu, não me fodam, caralho. Não é a mesma merda. Repare, é grave, é horrível. Claro que sim, um gajo sabe perfeitamente, encomenda merdas na Amazon, está a contar, aquilo extravia-se. Sei perfeitamente o que eles estavam a sentir, ok. Mas não é a mesma coisa. Tu dizer que perdeste um filho sem especificar que ainda era uma gravidez, é a mesma merda que dizes aí, puto, nem sabes, o meu computador avariou, perdi a tese de mestrado. E eu, então, mas já tinhas feito tudo? Não, tinha feito a capa. É de babud. Faz outra vez. Né? Se calhar não era aborto, foi rascunho, está tudo bem. Se calhar o Tiaguinho 2.0 anda-se com o final, é que vai ser o bom. Aquilo por cima irritou-me, devo confessar que me irritou, porque ela era daquelas pessoas que é tipo, eu sou bué YOLO, sou bué carpe diem, eu adoro cenas espontâneas. É, menos os abortos. E não é que não seja grave, claro que é grave, só que eu estava a sofrer por eles, mais do que eles mereciam. Porque eu estava a pensar que tinha sido 5 meses, muitas vezes é uma morte súbita no berço. Pá, que eu nem consigo imaginar isso, não é? Pá, deve ser horrível, ainda por cima porque há uma dicotomia de sentimentos nos pais, porque eles acordam de manhã, tipo, ai, hoje dormiu seguidinho. Ah, roxo. Vamos dormir mais um bocadinho, então. Estou a dizer que tem piada. Estou a dizer que já aconteceu. Vamos descer mais um nível no inferno. Vocês não acham que malta de cadeira de rodas tem demasiados privilégios? Eu nem estou a falar daquela cena clichê que é, para que é que passam à frente nas filas se já estão sentados? Se bem que há um fundo de verdade nisso, atenção. Há um fundo de verdade, nós deixamos passar à frente na fila quem está mal na fila.
não é? Tipo, sei lá, uma velha, toda a comida dos ossos, alguém com um puto gordo ao colo, alguém que lhe dói as pernas, o Rodinhas, não lhe doem as pernas, não é? Nunca mais. Mas há uma espécie de condescendência, nós deixamos passar à frente na fila por condescendência, que é tipo, coitadinho do Rodinhas. Tem tanto sofrimento na vida, vamos dar este miminho ao Rodinhas, que nós preocupamos muito com o Rodinhas. E a seguir estacionamos em cima do passeio, que se foda ao Rodinhas. Eu às vezes tenho algum pudor, devo confessar, em fazer piadas com malta de cadeira de rodas, nos espetáculos, porque tenho sempre medo que tenha vindo alguém que, de cadeira de rodas e que não conheça bem o meu trabalho, não é? Que tenha vindo por arrasto. Vocês é que pensaram. Mas é, tem alguns privilégios, e eu apercebi-me disso, quando um gajo de cadeira de rodas tentou andar à porrada comigo. E assim, eu andava, claro que andava, eu não discrimino ninguém, por amor de Deus. Mas apercebi-me que não havia forma de eu andar à porrada com ele, sem que as pessoas à volta, que não viram como é que aquilo começou, não pensassem que eu era otário. Porque ninguém ia pensar, tipo, ui, o que é que o Rodinhas terá dito para estar a levar na tromba daquela forma? Iam pensar, olha ali um bip de funcional, arriado de molusco, não é? Isto que aconteceu foi, discoteca, eu vou ao bar buscar uma bebida, pá, e vou aqui, os meus olhos vão neste nível, vão aqui para ver de cotes, não aqui, não é? Pá, e bati numa cena, olhei e vi que era um gajo de cadeira de rodas. E pedi logo desculpa, aí desculpa lá, aleijei-te na perna. Claro que não. Não, pedi logo desculpa, pá, desculpa lá, não te vi, como é que é, está-se bem, não sei o quê. E o gajo começou-se a passar. Começou a ter filha da puta, anda cá, que eu parto todo e o caralho. Começou-me a fazer peito nas virilhas. A fazer cavalinhos com a cadeira, tipo, a mandar-se contra mim com a cadeira, anda cá, caralho, que eu fodo todo. Anda cá. E eu subi para cima de um degrau e disse, anda cá, tu. E ele, ah, isso é injusto. Eu, ah, queres ir para a piscina dos grandes, mas não tens pés, não é? Mas... Sim, né? Devia haver regras. Ok, vamos andar à porrada. Devia haver regras. Pontapés, vale? Injusto para ele, não é? Que é um pontapé logo. Traca, sola na cabeça. Ele, para me dar um pontapé, tipo, vou-te dar um pontapé. E vai. Não dói. Golpes abaixo da cintura, vale? Injusto para mim. Porque eu sinto. Ele, a cintura para baixo é um X-Men, percebe? Aliás, até pode parecer fácil ganhar um gajo de cadeira de rodas, que ele vem, a gente, olé, agarra, lance de escadas, sobe e equipa. Só que ele chega lá abaixo, estou na mesma, já não senti as costas antes, caralho, as pernas, e vem atrás de nós assim, tipo Walking Dead. Gente aqui na cabeça e no coração, filhas das putas. Entusiasmo-me agora. Há uns anos, há muitos anos, tinha 16 e fui ao aniversário de uma amiga minha. E estava lá, num grupo de amigos dela, estavam duas raparigas gêmeas que estavam as duas em cadeira de rodas. E eu pensei, olha, coincidência. Tiveram um acidente ao mesmo tempo. Mas depois pensei, se calhar só uma é que teve o acidente e a outra diz, mana, vamos continuar vestida igual. Não, elas não tinham tido um acidente. Elas tinham um problema congénito, não sei se era paralisia cerebral ou espinha bífida. Espinha bífida parece um prato gourmet. Não é? Temos osso buco, carpaccio de atum, espinha bífida que é para dois. Ou seja, elas intelectualmente e cognitivamente eram perfeitamente normais, eram giras de cara, mas o corpo que lhes calhou o modelo era um modelo meio datado, um modelo pega-monstro. Aquilo para beber uma bebida era os Jogos Sem Fronteiras. Eu imagino um médico a fazer o parto àquelas duas gêmeas. Deve ser tipo quando um gajo tira os fones com um fio do bolso, sabem? Vem tudo emaranhado. Estamos ali. Eu perguntei-lhes o nome, ela disse, ah, sou Francisca. E tu? Thelma. Estamos ali todos a conviver. E é um gajo que saca de uma guitarra e começaram a cantar músicas de cariz religioso. E eu, ah... Então... Estou numa seita... Aí começaram a cantar aquelas músicas, algumas conhecidas, aquelas tipo, guiado pela mão de Jesus eu vou... Ah. Aquela outra também muito conhecida, que a culpa é das crianças que provocam os padres. Sabem? Esses clássicos católicos. E a malta estava toda ali a cantar, toda a bater palmas, toda coisa. E olho para aquelas duas miúdas na cadeira de rodas e elas também estão, tipo, a tentar bater palmas. Ah.
A malta a fazer corações ao senhor. Tipo, o senhor rima com amor. E elas também a fazer, tipo, um baço. Mas amígdalas, um pâncreas, um coração aquilo não era mesmo. Pelo menos saudável, não era. Mas estavam a cantar, bem contentes, estava toda a gente. E elas estavam tipo, obrigado, senhor! Obrigado porquê? O senhor é nosso amigo! Seja, é que com amigos assim ninguém precisa de inimigos, não é? Reparem, eu não sou crente, mas respeito a fé das pessoas e até a invejo. Mas Deus a existir, se deixa duas miúdas vir ao mundo naqueles preparos, pá, Deus ou é sádico ou é distraído, não é? Reparem, eu às vezes deixo queimar o arroz. Sim, senhor, faz de mim mal intencionado a mal cozinheiro? Não. São azares que acontecem. Mas o trabalho de Deus não é trabalho de tasca. É trabalho de estrelas Michelin. E nesses restaurantes, o chefe tem que provar sempre antes de ir para a mesa e não pode ter problemas de mandar fora se aquilo não estiver nos padrões elevados de qualidade exigível, mesmo que haja desperdício e perda de dinheiro. Não é? Daí, os abortos espontâneos. É quando Deus está com critério. Agora ali Deus estava-se a cagar, não as mandou à parede a ver se estavam cozidas, nada. Ou então decidiu inventar. Foi tipo, olha, manda assim, diz que é um cheesecake desconstruído. É como aquela cena do bebé sem rosto. Lembra-se do caso do bebé sem rosto? Epá, foi Deus que não abriu a tampa antes a ver se estava bom. Eu vi uma reportagem do bebé sem rosto na revista Caras. A ironia da realidade, não é? Vou pedir aqui uma luz um bocadinho mais intimista para esta parte, se faz favor. Pode ser. A verdade é que ver ali aquelas duas miúdas que à partida tinham tantas razões para se queixar e elas estavam ali, gratas, felizes, alegres, a agradecer a um Deus que eu não acredito, mas a agradecer o facto de estarem vivas ali, sorridentes, fez-me colocar as minhas merdas em perspectiva. E isso foi... pá, marcou-me. Eu lembro de ter 16 anos e essa merda me marcar. E acho que me marcou até hoje. Marcou-me até hoje. Até porque eu nesse dia fiz uma promessa que acho que tenho conseguido cumprir até agora. Que foi, eu prometi a mim mesmo, pá, que nunca mais voltava aos aniversários dessa minha amiga maluca do caralho. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Olá, meu filho querido, é com agrado que vejo que buscas a redenção pelos teus pecados. O meu perdão precisa mais que uma oração, quero uma confissão, todos os passos errados. Omnipresente, omnipotente e omnisciente, sei tudo o que fizeste. Tenho à minha frente uma folha de Excel, macros e funções, fez o Abel para ajudar nas sanções. Vai ser complicado confessar todos os meus pecados, se calhar. Tu só criaste 7 mortais e capitais, e os meus, já, acho que foram mais. Masturbação, blasfémia, traição, disse várias vezes o teu nome em vão. Invejei os meus pares, mas avareza não. Mas fiz piadas com a Maria João. Bebi, fumei, mas nunca matei nem roubei. Não magoei ninguém com intenção. Eu sei que não pareceu, mas juro, fiz questão de pedir perdão. Soberba, nem sempre dei a outra face. Disse piadas ofensivas, às vezes sem classe. Fui tirano com quem me quis mal. Sou só humano, ter rancor é normal. Toquei, fui profano, usei contraceptivos, fiz sexo anal, nem sempre ao natural. Mas como só dei e nunca levei, talvez não leves tanta mal. Não dei piscas em todas as rotundas. Espero que me perdoes do inferno, me acudas. Mas nunca fiz dancinhas no TikTok. Espero que isso sirva como moeda de troca. Privilegiado, não sou batizado. Nunca acreditei no teu reino sagrado. Devia ter rezado a ti,
perdão, hora da aflição, mas estou aqui, é sincero, prometo, não é só angústia a falar, estou certo, eu confessei tudo assim, me liberto, amém. Pai nosso, se converto, não sei se estou a sentir aquele arrependimento. Da boca para fora parece sem sentimento, se tivesses dado o dízimo, confesso. O dinheiro ajuda sempre a acelerar este processo, são muitos documentos impressos. Um bom adiantamento ajuda no ingresso, muitas almas penadas à espera com senha. Se pagares bem, alguma coisa se amanha, hein? Não sei se percebi bem, eu confessei tudo e disse amém. E estás a pedir um suborno e gratificação para entrar no céu e comprar o teu perdão? Não, cheira a burla, parece farsa. O que é que tu mais queres que eu faça? Abri o coração e assumi os meus pecados, e agora deixas-me aqui perdido aos bocados. Pensas que o céu se mantém com boas intenções e amém e boa vontade? Sabes quanto é que custa alimentar esta gente para toda a eternidade? Pode ser em numerário, MBWay ou cartão. Também aceito cripto, menos a do cão. Oriento um desconto com algum cupão. Manda vir a guita se quiseres absolvição. Ah, vai ser assim, Deus? Tu também tens coisas a dizer? Também tens queixas a fazer? Crias tudo todo poderoso, mas o dinheiro não. Já dizia o Carlin que era a tua obsessão. Tudo limpo, sem fatura, vens com moral. Se a foda as ilhas, Caimão, céu, paraíso fiscal. Tu é que devias ser um réu neste tribunal. Fraude moral e celestial. Mas diz-me afinal, já que estamos aqui, só Deus pode julgar, quem é que julga a ti? Deus no comando, mas está sem pilha. Devem estar no vibrador com que nos fodes dia a dia. Olho por olho, dente por dente, vingativo, rancoroso e ciumento. Ainda culpam quem não é crente. És um sócio gerente incompetente. Incitas o medo, controlas a mente e te adobente. Chagas no pensamento, moribundos a sofrer sem uma morte digna. Mulher sem poder escolher o que fazer com a barriga. Gás por tua culpa, alto chacota e intriga. Crianças em hábito com fome e com sida. És um voyeur, um mirão de autoestrada. Morrendo na berma, tu não fazes nada. Mas pedes preces, orações, homilias, hostes, terços, sangues de Cristo, aves marias. Permitiste o holocausto e a escravatura. Permitiste a fome quando há comida com fartura. Permitiste a morte por doença já com cura. E a miséria ao lado da riqueza sem censura. O rei vai nu, mas o sexo é que é tabu. Sem preservativo e nunca no cu. Homem com homem, dizes que é pecado, mas padre com criança, passa-te ao lado. Empregados de batina a espalhar a palavra, opinam sobre sexo sem saberem nada. Propagam preconceito, conduzem a manada, mas a farda em teu nome está sempre bolsada. E com isto não te cancelam, não te boicotam, não te veneram. Dão-te a alma, ainda te pagam. Dizem que a fé é cega. A fé é cega, mas tu é que não vês nada. Constroem-te e erguem-te templos com ouro. Esfolam joelhos à espera de consolo. O céu é uma miragem, só forma de chantagem para andarmos na linha, a pagar portagem. Pai nosso, deixaste morrer Jesus, mas nós é que ficámos com o peso da cruz. Um pai negligente, ausente, és uma andota. Se somos teus filhos, vem à CPCJ. Deus não podia ser mulher, logo vi. Mamãe não sacrificava o filho por si, mesmo que isso fosse parte do divino plano. A não ser talvez ali o nosso Cipriano. Diz, só quer espalhar a paz com amigos como tu, não é preciso Satanás. Quantos foram mortos em nome do diabo? Não vi uma cruz ao contrário quando Jesus foi crucificado. Chamaram? Capeta in the house? Ouviste o que ele disse? Só ouvi verdades, please. Deixaste-o revoltado, outra alma do meu lado. Anda, meu filho, aqui ninguém te julga, aqui embaixo não há pecados. Temos boa pinga, boa droga. Temos bebês a noite toda. O pão que eu amassei não engorda. E o teu passado lá fora, que se foda. Anda, fica aqui comigo, lá em cima é uma seca. Ouve o que eu te digo, não há dor no inferno. Aceitamos-te como és, ambiente fraterno, prazer eterno. Está grande a calor, nunca é inverno. É só bom humor, look moderno. Amor sem pudor, t-shirt ou de terno. Confia em mim, eu é que governo. Não ligues a Deus, aqui aceitamos ateus, cristãos ou judeus, ricos ou plebeus. Somos todos irmãos, somos todos amados. Até os muçulmanos inteiros aos bocados. Diabo Lucifer, és mesmo tu? Esperava outra coisa de Belzebu. Pareces mais honesto e bondoso. E se as bad bitches? Fiquei curioso. Meu filho, não vais na conversa do mafarrico. Suplico, vais ser torturado e abusado, eu explico. É verdade, vais ser sodomizado para a eternidade. Entravas numa disco sem critério. Tem de haver triagem para ser um lugar sério. Um inferno, um bar manhoso, só com panfletos. É só chungaria, especialmente pretos. És mesmo a boa racista. Aldrabão e mentiroso, a fingir-se altruísta. Filhos todos iguais, mas tens preferidos. E são quase sempre brancos e ricos. O inferno é sem fins
lucrativos. Já o céu lucra com os seus filhos. Anda, não tens de se enganar. Deixa-te estar, acredita, ninguém te vai torturar. Aqui no inferno é felicidade plena. Sou chill boy, trust me, é ganda drena. Confia no diabo, ninguém te vai ao rabo. Mas se for a tua cena, levas com o ar. São tudo cheats e espelho, é um jogo Fortnite. Deus a fazer, gaslight them right. Não passa de um groomer, venha da cobra para ter quem consuma. Enviou Maria para cima da azinheira, baralhou três crianças, uma virou freira, depois matou duas com a gripe espanhola. Milagre, disse quem nem ia à escola. Engravidou-a contra o seu consentimento, violação sagrada sem sacramento. Nem deixa o sustento, ao menos foi coerente, foi sem preservativo. É um gajo doente, com telhados muito mal contado. Essa história da Maria confundiu-os com anões, tinha bué dioptrias. Quanto ao resto, tu também fazias tornozelos à amostra, estava mesmo a pedi-las. Tu não tens regras, não fazes nada, orgias e ganzas, tu só descansas. Dizes que a culpa é minha, tu é que os desencaminhas, enquanto eu te escrevo nas entrelinhas. Queres tudo à grande e à francesa, sem controle, queres anarquia total, és tolo. Descambava logo tudo nesta empresa, às vezes é preciso fazer uma limpeza. Já tu é só luxúria e avareza, soberba e ir em muita inveja. Comer e dormir, gula e preguiça, por tua culpa nem vão à missa. Pá, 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 tanto choro, não tentas que eu fique com os louros. Sou um menino de cor ao teu lado, até acho estranho não ter sido abusado. Ao menino e ao borracho mete Deus a mão para baixo. Literalmente, é que os padres violaram bué da gente. As linhas tortas só podem ser coca. Tu não te importas com as crianças mortas. Cada um sabe si, Deus sabe todos. Especialmente com quem é que fodes. Dá Deus nozes a quem não tem dentes. É um bocado sádico, põe nem inventes. Que o diabo seja sexo surdo e mudo. Amam-te e têm medo do chifrudo. Batem na madeira e confessam-te tudo. E faz uma chantagem com dízimo churudo. Mi, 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 olhem para mim. És o maior egocêntrico que já vi. Terem-te como Deus só pode ser castigo. Tens um buraco negro em vez de um umbigo. Vou ficar no inferno, estou convencido. Sei com o que conto e parece divertido. Estou um bocado farto de ser arguído e ter de pagar para ser absolvido. Anda, meu filho, não me deixes chutezir. Anda, vem comigo, vamos subir. Anda, sai daí que o diabo é marrés. Vieres agora, dou-te o cupão, pai, desce. Calma, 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 calma. Agora já queres a minha alma. Só porque sentes a ser trocado. Não é possível, sexo santificado. Chega, anda, diga, acho que este fica. Espero que aprendas com quem te critica. Anda, bro, tenho ali uma de chica. Vamos beber um bagaço e uma bica. Vocês são uma cambada de filhos ingratos. Fazem merda toda e acusam maus tratos. Fiz o céu e a terra, tanto trabalho. Nunca tão satisfeitos, chatos do caralho. Criei o livre-arbítrio lá daí as minhas mãos. Como Abel e Caim, vocês matam irmãos. Mas vêm com sermões, lições e acusações. Fazer de mim o mal da fita, seus chorões. A miséria é vossa culpa, seus ladrões. A fome é vossa culpa, seus glutões. A guerra é vossa culpa, vossas ações. A culpa é toda vossa, seus cabrões. Tudo muito giro, até pode ser verdade. Mas estás a deixar a missa à metade. A nossa maldade não será uma homenagem. É que dizes nos fizeste à tua imagem. Ai, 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 chora agora. Meu bro matou, vossa senhora até cora. Goleou, foi capote, foi capote. O filhote acabou de abafar o velhote. Vai-te foder ao Belzebu. Vai-te levar nesse cu sagrado. Levar no cu não, isso é pecado. Tens medo de gostar, ai, essa opção com o rabo. Os humanos só querem prazeres mundanos. Não foi para isso que eu desfiz o anos. É como o pacote de açúcar fininho que falhou. Ninguém abria como devia e o querido se matou. Mata-te então, anormal. Sabes, não consigo, sou imortal. As pessoas usam o cu como quiserem. Atrasado, atrasado, és tu ao capeta do cu assado. Fala para a mão, mas é. Fala tu, cheiras o chulé. Olha-te ao espelho. Tu não passas de um fedelho. Queres ir lá fora resolver isto? Queres? Ai, ai, que medo, ai, Jesus Cristo. Eu parto a boca toda. Tu e mais quantos, ó primador? Olha, vai para a cor. Ei, calma, man. Tanta testosterona. Chill. Estão a ser bem infantis os dois. Não sejam assim, sejam amigos. Como é que querem que os humanos se deem bem se vocês não são unidos? Que belo exemplo que nos dão, ofenderem sempre em guerra, só se insultam e só berram. Não admira que o inferno seja aqui na terra. Vocês é que nos deixam uns contra os outros, sempre divididos. Católicos e muçulmanos, homens e mulheres, pretos e brancos, andamos perdidos. Temos medo da morte e esquecemos que estamos vivos. Esquerda, direita, gays e hetero, ninguém se respeita, cada um com a sua seita. Sagres ou Superboc, iOS ou Android, discutimos por ananás na pizza. Vegans e carnívoros, Messi e Ronaldo, mitras e betos, t-shirt ou camisa. Vocês não são bem ou mal, são o mesmo, tudo igual, a mesma voz. Não são nossos pais nem avós, os humanos inventaram-vos, são iguais a nós. Se não acreditarmos em vocês, talvez seja o melhor caminho. Talvez percebamos que somos nós o único porto de abrigo. Que somos um só, uma consciência. Que quando magoamos os outros, estamos a magoar-nos a nós por consequência. Talvez assim, nossa existência seja pacífica, sem insolvência. É que temos urgência, a humanidade está à beira da falência. Talvez um dia encontremos a paz e fumemos todos um cachimbo. Mas enquanto isso não acontece,
continuaremos todos no limbo. Obrigado. Boa noite. Pau, hein? Ganda show, né? Foi ganda show ali, ganda rap no fim mesmo, tipo. Pronto, não tenho mais nada a dizer, é só isso. Agradecer por terem visto até ao fim. Não se esqueçam de partilhar, é importante este conteúdo gratuito na internet. Dá uma ajudinha se vocês partilharem para mais gente ver. E não esquecer que a Tour de Gandim já tem datas à venda, os bilhetes estão nos links na descrição, nos sítios do costume. E é isso, comprem bilhete, partilhem. Muito obrigado por continuarem desse lado e por terem visto isto até ao fim. E a gente vê-se aí. Está-se bem? Com este cabelo ridículo. É o quê? Que um gajo faz para ganhar guita, não é? E para fintar a crise da meia-idade. Obrigado.